Fala galera, firmeza, Chabax aqui trazer mais vídeo bom, galera, mais um episódio aqui de MTA, então vai deixar o seu like, fortalecer, tá ligado? E compartilha com seus amigos, beleza, mano? É o seguinte, galera, o Só Carros Baixos fala assim, traz uma Saveiro quadrada, amarela, socada nas de ferro, dá like pra ele ver, galera, manda salve, salve pra você, Só Carros Baixos. É o seguinte, meu parceiro, vamos lá então, vamos mexer nela, demorou? Saca só, Saveirinha quadradinha, chave no bagulho. Daquele jeito pesado, o cara até perguntou, rolezinho de Saveirinha hoje? Mas é lógico, rolezão chave de Saveiro. Vamos lá então, vamos jogar aqui, vamos tunar ela, né? Você pediu amarelinha, né? Vamos pôr amarelinha aqui, atrai mosca. Peraí, cadê? Aí, aqui assim, peraí. Ó, o Thiaguinho aí, ó, só pra você, Thiaguinho, é nóis, mano. Cadê aqui, ó, amarelinho bonito. Vamos tirar aqui assim, vamos jogar as rodas brancas, né? Certo, né? Tira isso aqui também. Agora vamos aqui nas rodas de ferro, você pediu, né, mano? Vamos procurar a roda de ferro aqui, da hora. Nossa, as rodas ficou da hora, as Barbit, hein, mano? Cadê? Cadê? Ó, tem essa de ferro aqui. E tem a de ferro preta, mano. Deixa eu ver se eu acho ela aqui. Pera aí. Aqui, ó. Eu acho que a de ferro preta vai ficar mais chave, hein, mano. Vamos dar aquela ajustadinha no... na suspensão, né? Cadê a suspensãozinha aqui? Cadê? Dá aquele grau nela. Aí. Será que vai ficar muito baixo assim? Acho que tá traçando as... todas as rodas, né? Só a dianteira. Vixe, aí não vai nem andar direito. Vamos aqui, vem aqui. Cadê? Vamos subir só um golinho. Aí já era. Vamos corrigir aqui as rodas, né? Cadê roda? Aí, moleque. Ó, vamos ver se ficou filezinho, ó. Ó, ó. Ah, moleque. Pesado, hein, tiozão. Então é o seguinte. Tem alguém curtindo Racionais, ó. Nego drama. Entre o sucesso. Ó, tem alguém curtindo o bagulho chave, hein, mano. Daquele jeito, hein. E é o seguinte, vamos fazer aqui, ó. Vamos pôr a musiquinha chave aqui. Ó, deixa eu só pegar aqui uma... uma música aqui da hora, galera. De pancadão, demorou, mano? Que aí nós vai pôr uns pancadão chave aqui, ó. Vamos colocar agora Hungria rapidinho, só pra vocês escutarem, né? Porque senão dá direito, né? Hungria não. Tribo da periva, da periferia, nem combinado. Demorou, nem foi combinado. Vamos ver, ó, ó. Ó. Será que vai dar grave esse bagulho aqui, mano? Eu acho que não, hein? Eu acho que não. Vamos ver se tem um somzão aqui atrás, vamos ver. Ih, não quer abrir, ó. Ó. Chave, moleque. Ó, rapaziada, ó, rapaziada de Saveiro G5. Santana com as rodas azul socado. Sem dó, sem piedade. MC Lan com nós aqui, ó. Vai vendo, MC Lan na Saveiro, ó, grave. Ô, louco, tio, ó. Ah, moleque, ó os graves do bagulho, parça. Olha isso. Vamos jogar outra musiquinha aqui, galera. Vamos dar direitos autorais, né? Teste de som, hein, mano. Ó, só grave no bagulho, ó. Caramba, o maluco levantou o paredão da Saveiro G6, truta. Tá de sacanagem, malandro. Que moto tá aí? É uma S1000RR? É esse mesmo, ó. S1000RR chave, moleque. Olha. Olha. Deixa eu pôr outra musiquinha aqui, ó. Vamos ver se essa música é da hora. Ó, ó, ABM. Trocando de cor. Ó, o MC Lan deixou a salva dele lá, mano. Ó, essa música é da hora, ó. Eu falei pra ela. Vai. Ó. Só os graves. Ó, o MC Lan aí na quebrada. Chave, MC Lan, com essa Saveirona braba, ó. Daqui, galera. Olha aqui, ó, ó. Duas Saveiro baixas. Vamos baixar mais a nossa. Ah, moleque, ó. Ó. A roda traseira fica até travando, galera. Olha isso aqui. Eu juro pra vocês, eu não tô apertando nenhum freio. A roda traseira tá travando, mano. Tá pegando tudo, parça. Olha isso, mano. Cê é louco, tiozão. Vamos pôr outra musicona aqui, chave, ó. Pancadão, hein, na Saveirona, ó. Ó, já vai deixando nos comentários aí o próximo veículo, hein? Deixa nos comentários pra fortalecer e vai deixando seu like. Aí no próximo vídeo a gente pode estar trazendo o seu comentário. Se tiver mais like, eu posso estar trazendo aqui o veículo, demorou? Mano, a Saveirinha tá chorando pra andar. E aí, ó, antes de eu passar. Vai travar ou não vai travar? Vou esperar vocês comentar aí, hein, ó. Vai travar ou não vai travar? Deixa nos comentários. Eu vou estar até 10, hein, ó. Vai travar ou não vai travar, galera? Ó, 1, 2... Ó, 10 segundos, hein? E aí?
Vai ou não vai? Vai. Ó, tem certeza que vai travar? Não vai travar, tem certeza? Então vamos ver. Vamos fazer o teste, hein? Vamos lá. Vamos fazer o teste, hein? Ih, ó, quem falou que ia travar, errou. O bagulho não travou não, o bagulho passou fácil, hein, mano. Vamos ver se vai dar grava a música, ó. Vem, Saverona, vem. Olha isso, galera, só um pancadão, velho. Vixe, a polícia aqui. Vixe. Não vai parar nós não, ixi, a polícia passou direto. Ufa, ainda bem, né, mano. Você é louco, se a polícia vem encher nosso saco aqui, nós tá fudido, mano. Imagina que brisa, ó, o bagulho andando devagarzinho, Saverona, ó. Pesado, hein, mano. Vamos ver se essa música aqui vai dar um grave, hein. Coração de Aço, Hungria. Ó. Essa música é chave, hein. Essa música é da hora, Hungria, mano. Coração de Aço é pesada, galera. Junto com o Lucas Luco, se eu não me engano, né. Deixa eu ver. Ah, não, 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 mentira, daqui não é Lucas Luco, não. A Lucas Luco é outra, eu me confundi aqui. Um coração tão bonito, sem dono, ia ficar em casa, mas mudou de plano. Deve tá cansada do cotidiano. Essa música, mano, é uma das mais top que o Hungria fez, mano. Ela ficou muito chave. E vamos ver se ela vai dar grave, né, mano. E essa veria tá como, essa verinha? Raspando até umas horas. Esse aqui, olha aqui, olha. Só raspa o bichinho, velho. Tá fazendo mais estrago. Vamos pôr mais aceleração aqui na Saverinha pra poder andar, né, mano? Senão ela não vai andar. E essa boca linda, cigarro de menta. Ó, vamos ver se ela dá grava. Vamos ver se ela dá grava. Ó, ó, ó. Eita, prelo. Olha os graves do bagulho, tiozão. Olha que chave, moleque. É, esse cara me rodando aqui. Calma aí, tiozão. Ô. Calma aí, cuidado pra não me rodar, tio. Não vai estragar o rolê, meu. Essa outra aqui também é da hora, galera. Trip da periferia, fumaça de gênio. De onde venho, me deram o céu e eu me mantenho. O mesmo sonho que ainda tenho. Depois da humilhação é que se nasce um gênio. Aqui tudo é comércio e nós é propaganda. Essa música é muito louca, velho. Pesada, velho. Vamos ver se nós temos outra musiquinha pra colocar aqui, ó. Aí, vamos dar resenha aqui, ó. Ó, essa música também é outra da hora. Vamos ver se nós achamos uma musiquinha da hora aqui, galera, pra nós colocar. Opa, essa aqui. Ah, essa aqui vai combinar. Ó. Mais tarde a rua truhou. Na moral. Vai combinar certinho com a Saverinha. Deixa eu só sair de perto do som dos caras. O som dos caras que tá monstro. Nossa, o Fiat 147 pesado ali, tiozão. Com os pancadão, hein. Ó, escuta. Mas, ó. Nave encerada e Juntex no porta-luva. Ah, moleque, ó. Quem conhece essa música? Deixa nos comentários, hein, ó, ó, ó. Agora, hein, ó. Respeito o Brau aí, parceiro. Hoje esse grave vai tremer minha Saveiro. Vou dar trabalho a... Olha, Saveiro, duas Saveirona que pesada, tio. Você é louco, tio, olha. Vai, Saveirona, vai, fi. Olha, montando a travadinha ali. Ó. G5, né, Saveiro aqui, ó. É a G5. Nossa, o cara passou voado ali, velho. Isso é louco. Galera, tá difícil nós chegar lá no CJ, hein, mano. Deixa eu erguer um pouquinho o carro aqui. Tá muito difícil, velho. Aí, agora nós chega rapidão. Ele tá pegando tanto que o carro nem anda. Agora nós vai lá pro CJ, hein. Ó como raspa. Até a gente erguendo, o bagulho tá raspando bonito, hein. Vem G5. Vambora, vamos pro CJ, hein. Vamos ver se o CJ tá chave, moleque. Olha o grave da Saveirinha, chave, mano. Chave a Save, hein. Ó. Pancadão, ó. Da hora, tio, olha ali. Só os caras no rolê com nós, ó. Um salve pro João aí, salve pro MC Lan, salve pro mano ali, pro Matheus ali da Montana. Salve pro Magna aí, ó. Salve pro Álvaro. É nóis, rapa. Opa, chegou um XJ aí, ó. Ó o XJ. Caralho, chegou logo o XJ com a mina atrás, hein. Cê é louco. Cara, foi mal. Passar de ladinho, né? Calma aí, tiozão, calma aí. Ih, rapaz, travou, galera. Eita, destravou. Ufa. Ele destravou porque eu coloquei mais aceleração no carro. Se eu tivesse deixado originalzinho, ele não ia destravar.
Calma aí, S1000, calma aí, vambora. Vamos virar aqui, ó. Vamos na contramão mesmo que nós é pica. E o resto? O resto é buraco, ladrão. Tá ligado, né, tio? Vambora, vambora, rapa. Vambora, vambora. Tamo chegando aqui no CJ. Vamos ver como o CJ tá. Se tá o frevo ou não tá. Se não tiver o frevo. Eita, frio. Olha o racha dos caras aí, tio. O racha dos caras tá monstro, hein? Vambora, vambora. Olha o goletão G5 aí. G5 também. Igualzinho essa vez, né? Pode pá. Só que goleta. Olha o Santana aí, ó. Vai e volta o Santaninha, hein? Eita, calma aí, G3. Eita, olha os caras na contramão. Ixi. Eita, olha o Cruz aí, ó. Cruz, maluco do Cruz. Olha os caras vindo pro bonde. Vem que tem. Olha o Sportline. Vai, Sportline. Olha que chave, mano. Vem que tem. Nossa, o MC Lan bugou ali, MC Lan, hein? Vambora, MC Lan. Vamos ligar agora o Hungria, hein, galera. Nossa, agora que aqui. Antes não queria abrir minha o porta-mala, agora abriu, olha lá. Agora tem o som sim, ó. Tenho três falantão chave, moleque. Vai ficar assim mesmo, vambora. Olha o grave. Aí, parceiro, hoje esse grave vai tremer minha saveiro. Vou dar trabalho até de manhã. Chave, moleque, chave, chave, chave. Não tem o que falar. É chave, mano, vamos pra do lado desse Sportline aqui. É chave e acabou, tá ligado? É pesado, mano, não tem o que falar. É chave, acabou. Ó. Cê é louco, ó. Olha. Só o som chave, hein. Então, galera, é isso aí. Se vocês gostaram desse vídeo, deixa aquele like e fortalecer, tá ligado? Nossa, olha o sonata do maluco aqui, hein, velho. Que pesado, hein? Pedro Gamer. Salve pra você, Pedro Gamer. Olha que sonata chave, mano. Olha isso. Olha isso. Olha isso, mano. Pesado, hein? Cê é louco. Então é isso aí, galera. Deixa aquele like e fortalecer. O próximo veículo e é nóis, fechou? Um forte abraço pra vocês. Até o próximo vídeo. Falou! Vai deixando o like e valeu por compartilhar.